Há um tempo atrás eu gravei um vídeo falando sobre as 5 coisas que você não deve fazer se você teve um AVC. E muita gente me pergunta, Rogério, o que eu posso fazer então para melhorar, para ajudar na minha recuperação? E nesse vídeo de hoje eu vou te dar 7 dicas sobre o que fazer depois do AVC. Do lado comprometido. Por exemplo, quando você tem um AVC na fase inicial, que normalmente a pessoa precisa de um maior auxílio, de parentes, vizinhos e tudo mais, a tendência é as pessoas sempre ajudarem do lado que está normal. Então, por exemplo, para andar a pessoa dá a mão e daí você vai se apoiando ali na pessoa. Só que isso não é o melhor. O certo, na verdade, é a pessoa te auxiliar do lado do AVC. Porque pensa comigo, se a pessoa está te ajudando do lado que já é normal, você vai ter uma tendência de jogar todo o seu peso para esse lado e não jogando o peso para o lado que foi comprometido. E isso no processo de reabilitação é muito importante de acontecer. Quando você joga o peso, você transfere o peso para o lado do AVC, além de você mandar informações sensoriais, isso vai te ajudar no processo de recuperação. Então, seja para caminhar, seja para levantar, sempre o auxílio ele tem que ser do lado comprometido. E a segunda dica, na verdade, é uma tarefa para você. Durante o seu dia a dia, você vai encontrar 5 atividades que você pode incluir o membro comprometido. Por exemplo, na hora do banho, você pega a mão que teve AVC, por mais que ela ainda não tenha movimento, coloca a esponjinha ali e auxilia no banho com essa mão. Na hora de comer, você coloca lá o braço em cima da mesa para pelo menos essa informação sensorial acontecer, tá bom? Durante todas as atividades que você conseguir incluir esse membro, é muito importante, tá? Porque a partir do momento que você esquece o lado do AVC, a sua chance de recuperação ela diminui muito, tá bom? Então fica a tarefa aí, tenta ver no seu dia 5 atividades que você pode incluir o seu braço. A terceira dica é deitar do lado comprometido. Normalmente depois do AVC a tendência é as pessoas, né, dormirem só do lado que ficou normal, tá? E o melhor, na verdade, é você deitar do lado que teve o AVC. Por exemplo, se foi do lado esquerdo, deitar ali do lado esquerdo. Só tomando cuidado para o ombro, então posicionar bem o ombro, empurrar aqui a escápula e seu ossinho para frente. Eu vou falar um vídeo aqui mais para frente explicando sobre os posicionamentos, como fazer isso na prática, tá? Mas se você proteger o ombro ali, o deitar do lado é muito importante, porque além de você estar jogando todo o seu peso daquele lado, isso ajuda o cérebro a reconhecer, a melhorar essa parte sensorial, sensitiva desse lado também. A quarta dica é na hora de você passar de sentado para em pé, jogar o peso para o lado esquerdo. Pode reparar, normalmente depois do AVC a tendência que a gente tem é levantar jogando todo o peso para o lado normal, porque ele é mais forte e acaba também negligenciando esse lado. Então, na verdade, quando você vai passar para em pé, tenta sempre jogar o peso também para o lado que foi comprometido. No começo você precisa de auxílio, então quando a pessoa vai te ajudar, ela vem do lado comprometido e te auxilia na hora de passar, jogar peso desse lado também, que isso é importante para ganho de força desse lado do corpo também, além de informações sensoriais e diminuir aquilo que nós falamos, da negligência, quando o cérebro ele esquece que o lado do AVC existe. Então isso é muito importante também. E a quinta dica é mudar a mobília da sua casa. Por exemplo, se você dorme num quarto em que todas as informações, toda a televisão, controle, despertador, tudo está voltado para o lado normal, o seu cérebro vai dar mais atenção para aquele lado. Então, se você adaptar a mobília do seu quarto, por exemplo, o controle estando lá do lado comprometido, você vai ter que rolar sobre esse lado. Então, acaba que isso ajuda a diminuir também a negligência, isso melhora também a percepção do seu cérebro em relação ao seu corpo e ao espaço do lado esquerdo. Isso também é muito importante, principalmente para aquelas pessoas que tiveram AVC com perda de força do lado esquerdo, que normalmente tendem a ter dificuldade em identificar o ambiente desse lado. A sexta dica é tomar cuidado com o ombro. Normalmente, os cuidadores, os parentes, na fase inicial, até por querer ajudar muito, acaba, né, tracionando muito o ombro da pessoa que teve AVC. Isso pode acabar levando uma lesão nesse ombro, tá?
E isso é muito difícil às vezes de tratar e pode até evoluir para o que a gente chama de ombro doloroso, que é algo bem difícil de tratar depois que está instalado, tá bom? Então tomar cuidado para não tracionar, tentar fazer o apoio mais no tórax da pessoa que teve AVC, tá? Se você quiser aí, comenta aí embaixo que eu gravo um vídeo explicando como fazer isso. Mas lembrando então que o ombro é uma região muito sensível depois do AVC, já que você perdeu força dessa musculatura, ela acaba ficando mais desprotegida e suscetível a uma lesão. E a sétima e última dica, talvez a mais importante delas, é fazer fisioterapia o quanto antes. Eu já dei essa dica, acho que em todos os vídeos que eu falei aqui, mas é importante ressaltar, gente, que a fisioterapia ela tem que ser iniciada o quanto antes. Tá? Não dá aqui nesse vídeo para eu passar um protocolo de exercícios para você fazer, porque cada pessoa ela precisa de um exercício adequado para ela. Tá? Por isso que você tem que tomar muito cuidado com o que você vê na internet. Tá? Nem tudo que está na internet vai servir para você. E existem até coisas muito ruins, eu até fiz um vídeo alertando sobre isso, tá? Que você acaba seguindo, você pode até piorar. Então, é importante você passar por uma avaliação adequada, um tratamento adequado. De preferência, se você tem na sua cidade algum fisioterapeuta que é especialista em neuro, é até melhor, tá? E quanto antes começar, isso vai te ajudar e muito nesse processo de reabilitação, tá bom? Se você gostou desse vídeo, curte aí embaixo, deixe o seu curtir, se inscreva também, deixe seus comentários se ficou com alguma dúvida. Quem sabe eu também não grave outro vídeo, acho que este é o quinto vídeo que eu estou gravando de orientação para as pessoas que teve AVC. Então comenta suas dúvidas aí embaixo, tá bom? Um grande abraço, até mais!